Paulo Pimenta. Senhor presidente, trago um abraço aos tês de Luiz Inácio Lula da Silva. Trago também um abraço da presidenta legítima do Brasil, Dilma Rousseff. Senhor presidente, somos muito gratos ao apoio da Venezuela e de todos aqueles que têm se manifestado na América e no mundo para denunciar o golpe e para apoiar a democracia no Brasil neste momento. Nós estamos vivendo, senhor presidente, um golpe que tem muita semelhança com a guerra econômica que a burguesia tenta fazer na Venezuela. Quero concluir, senhor presidente, dizendo que me sinto profundamente honrado e orgulhoso de estar aqui neste momento, numa homenagem a Francisco Miranda, aqui onde está Simão Bolívar. Hoje estive no quartel da Montanha para prestar homenagem com os colegas aqui presentes ao comandante Chávez. Vejo aqui falar em Sandino, Zapata, Mandela, Yasser Arafat, e eu pergunto, senhor presidente, a quem os esquálidos podem homenagear? Quem inspira os esquálidos golpistas? Eles não têm quem homenagear, senhor presidente, por isso não entendem quando nós temos orgulho dos nossos líderes que já se foram e aqueles que estão entre nós, como Vossa Excelência, como Lula, como Dilma, Evo Morales, Rafael Correa e Daniel Ortega e tantos outros que lutam pela liberdade da América Latina.